Sabia que tinha alguém por trás dos raios e todo esse vento, mas você nunca vai me impedir de chegar ao castelo nesse momento. Não deixe os sentimentos ruins te dominar. Mantenha, sabe? É o topo da montanha mais alta. Essas coisas estranhas estão acontecendo cada vez mais e são cada vez mais perigosas.